Maria reina em nós quando Jesus é feito rei de nossos corações. O inimigo sabe que todos se forem a Maria Santíssima, sabe que se todos forem a Maria Santíssima, então aprenderão com ela a amar a Deus e a rejeitar as seduções do mal. Por isso, escondeu por tanto tempo o tratado da verdadeira devoção, que nos ensina quem é Nossa Senhora, a qual sua missão no processo de sua santificação e salvação. Como devemos nos entregar e consagrar a ela, para que ela tenha a liberdade de nos formarmos na fé e nos consolidar no amor de Jesus Cristo, nosso Senhor. No Diário da Divina Misericórdia de Santa Faustina, Jesus dizia à santa que da Polônia faria surgir uma centelha através da qual incendiaria o mundo. Sem dúvida, essa centelha foi João Paulo II, que em sua vida e doutrina nos deu a síntese de Minfort e Fátima. São João Paulo II tornou-se uma centelha que incendiaria o mundo, sobretudo no que se refere à sua devoção e consagração a Nossa Senhora. Ele fez perceber, pelo exemplo e doutrina, a importância e o lugar de Nossa Senhora na vida dos cristãos e de toda a Igreja. Colocou a base para uma profunda e extensa divulgação de total consagração, uma vez que leu o tratado e a fez a consagração total. Quando ainda era seminarista e adotou seu lema de seu pontificado, o Totus Tu, resumo de sua total entrega à Mãe de Deus. Esse grande Papa, escravo por amor, recomendado a todos que fizessem sua consagração, escreveu à família Montefortana pedindo que não se deixasse escondido esse tesouro de graça. Tomando consciência do plano e da estratégia de Deus para salvar o seu povo e dar cumprimento à profecia, derrotando o inimigo de nossa salvação, compete a nós hoje, nas pegadas de São Luís de Montfort, respondendo ao apelo de Fátima, a exemplo de São João Paulo II, fazer de tudo para conhecer, viver e divulgar a total consagração, para que logo venha o prometido triunfo do Imaculado Coração e o reinado de Jesus Cristo, nosso Senhor. O demônio teve grande pavor e ódio do tratado da verdadeira devoção, o que levou a escondê-lo por 130 anos. Façamos o contrário. Trabalhemos para difundi-lo em todo o mundo, levando todos à escola do Imaculado Coração, onde o mundo compreenderá aquilo que não somos capazes de explicar e entender o que não somos capazes de fazer compreender com palavras. Que todos amem a Jesus com toda a sua força, com toda a alma, com todo o teu coração e com todo o teu entendimento. Que Ele reine no mundo e em nossos corações. Padre Rodrigo Maia, escravo inútil da Santíssima Virgem. A total consagração e a estratégia de Deus para salvar seu povo, revelada por Nossa Senhora de Fátima. Nosso Senhor Jesus Cristo veio ao mundo para nos salvar, ou seja, para pagar o preço pelos nossos pecados, nos livrar do inferno e nos possibilitar a felicidade eterna, que consiste na união com Deus no amor. O objetivo de qualquer boa devoção ou prática de piedade é nos ajudar a conhecer e colocar em prática a vontade de Deus, de forma que possamos perseverar na comunhão com Ele e, deste modo, chegar à eterna bem-aventurança. A palavra de Deus e a Igreja nos ensina que vão para o céu as pessoas que, no momento de sua morte, estão em estado de graça, ou seja, na comunhão com Deus, livres de pecados mortais. Por outro lado, vão para o inferno todas as pessoas que, no momento de sua morte, estão em pecado mortal, ou seja, sem a graça de Deus.
A graça de Deus que recebemos no batismo é absolutamente necessária para a nossa salvação. Se no momento de nossa morte nos apresentarmos a Deus sem a graça santificante ou habitual, seremos precipitados no inferno. A graça santificante é um dom sobrenatural que nos torna capazes de termos comunhão com Deus. Ou, em outras palavras, a graça de Deus é a presença de Deus em nós. Após o início do uso da razão, mais ou menos 7 anos, podemos pedir a graça de Deus se cometermos algum pecado mortal, ou seja, se desobedecermos a Deus em matéria grave. O pecado mortal assim se chama justamente porque nos faz perder a graça, que é a vida de nossa alma, deixando-nos mortos sobrenaturalmente. Se cometermos um pecado mortal, estamos rompendo a amizade com Deus, rejeitando sua autoridade sobre nós e desprezando seus mandamentos. A pessoa que está em estado de pecado mortal está em perigo de ir para o inferno a qualquer momento, se assim morrer. Nosso grande esforço como cristão é exatamente o de amar a Deus de verdade, colocando em prática seus mandamentos, de forma a nos conservarmos em sua graça, ou seja, na vida de comunhão com Ele, que concretamente se expressa na digna recepção da Santíssima Eucaristia. Jesus Cristo fundou a Igreja justamente para que continuasse sua obra salvífica, ensinando a verdade e comunicando a sua graça por meio dos sacramentos. Sendo assim, se alguém perdeu a graça de Deus cometendo algum pecado grave, poderá recuperar essa mesma graça através do arrependimento e da confissão sacramental. Qualquer pecado grave nos faz perder a graça de Deus e nos torna merecedores do inferno. Por exemplo, faltar a missas dominicais ou de preceito por preguiça ou comodismo, ter ódio do próximo, frequentar falsas doutrinas, viver em situação de adultério, amaziamento, segunda união, prática sexual fora do matrimônio, pornografia e masturbação, frequentar ambientes gravemente pecaminosos, boates, discotecas, carnavais, bailes funks, festas, raves, etc. Evitar filhos por meio artificiais, abortar ou apoiar o aborto, ingressar, apoiar ou votar em partidos ou organizações de cunho socialista, comunista ou que defendam o aborto e a ideologia de gênero, prejudicar o próximo com calúnias e difamações, etc, etc, etc. A lista é grande. É sempre útil recordar que um pecado, para ser grave, além da matéria grave, necessita que tenha conhecimento de causa e vontade deliberada. Quem quer ir para o céu deve se esforçar para rejeitar todo pecado, especialmente os graves ou mortais, que nos fazem perder a graça de Deus. Para isso, precisamos, além da esforço pessoal, do auxílio da graça de Deus, graças atuais, que são obtidas pela oração, penitenciais, caridade e digna recepção do sacramento. A total consagração à Santíssima Virgem, ou Santa Escravidão do Amor, tem exatamente a finalidade de nos ajudar a preservar na graça de Deus, ensinando-nos a amar Jesus de verdade, colocando em prática seus ensinamentos, fazendo tudo o que Jesus mandou. A total consagração como ensina São Luís Maria Grignion de Montfort, é um auxílio que Deus põe à nossa disposição para nos ajudar a viver melhor nosso batismo e a perseverarmos na graça que garantirá nossa entrada no céu. A doutrina sobre essa total consagração a Jesus por Maria foi imortalizada por São Luís Montfort no célebre escrito Tratado da Verdadeira Devoção à Santíssima Virgem.
Esse pequeno livro abalou o inferno e provocou grande pavor e ódio em Satanás. Pavor porque o inimigo sabia que a popularização daquela consagração levaria ao cumprimento da profecia feita pelo Pai no Antigo Testamento, onde Deus disse ao demônio que a mulher e sua descendência esmagará a sua cabeça. Ódio porque por meio da consagração ali ensinada, os fiéis fariam entrega de tudo que era e possuíam a Nossa Senhora, inclusive os méritos de suas boas obras, através dos quais a Santíssima Virgem poderia salvar muitas almas, alcançando a graça da contrição e a conversão em muitos pecadores que do outro mundo iriam para o inferno. Eu vou parar, meus irmãos. Está chegando em 11 minutos, eu vou parar. Mas mais tarde eu volto. Boa tarde, fiquem todos na paz de Deus, procurando meditar essas palavras que eu li. Meditar, porque é tudo coisa certa. É tudo verdade o que eu disse. A paz do Senhor esteja com todos vocês. Uma boa tarde a todos.